Eu lhes conto uma história bastante lamentável. Os descaminhos do sistema ferroviário. Fazer novas estradas, sim, fizemos. Poucas, mal traçadas. Em geral, por meio de processos antiquados. E lentos. Tão lentos. Fui anos e anos um maquinista meio cansado, amargurado com as catástrofes habituais das estradas de ferro. A tragédia do Meyer se deu porque o maquinista entregou a direção do trem a um estranho. Quantos mortos! Quanta tragédia! Eu reparava que a má qualidade dos serviços estendia-se a outros setores do mundo ferroviário. As comunicações, fator de segurança, eram abaixo de medíocres. Alô? Alô? Fala! Velhas e carcomidas máquinas a vapor sacolejavam pelas linhas, vagarosas, antieconômicas, sujando tudo, comprometendo todos os horários. Leitos de estrada esboroavam-se pouco a pouco. Trincos cediam ao peso do trem. Dormentes apodreciam. Uma coisa triste de si mesmo. E o perigo estava em todos os lugares. As linhas de subúrbio também não satisfaziam as condições mínimas de conforto e segurança. Trens tomados de assalto pelos passageiros. Carros absurdamente superlotados. Comboios entupidos. Uma lástima. E dizer que este mesmo povo contribui com impostos para que se cubram déficits ferroviários de ordem de 50 bilhões de cruzeiros. O pingente, uma fatalidade com a falta de carros, era a criatura mais otimista do mundo. Nunca me esqueci de Mangueira, Paciência, Anchieta, Nova Iguaçu. Nomes que assinalavam pavorosas tragédias. Nunca me esqueci de que o passageiro era grande vítima do caos ferroviário. Seria por falta de recursos que as nossas estradas se achavam em tal estado de ineficiência? Não creio. A culpa maior é do excesso de burocracia, da interferência política, do empreguismo, da irresponsabilidade, da inexistência, enfim, de uma política de transportes. O público pagava por isso. O país pagava pela desordem ferroviária. Aqui e ali, o parque ferroviário foi melhorando e eu melhorei também. A construção de novas linhas férreas com o auxílio da técnica moderna é imprescindível à economia brasileira. Não tem sentido a desarticulação que hoje se verifica em nossos sistemas de transportes. Marítimo, fluvial, aéreo, rodoviário, ferroviário. É de todo necessário entrosá-los economicamente. We'll be right back.
Modernização de equipamentos. Mecanização das operações ferroviárias. Exigências igualmente inadiáveis. Mas não basta o equipamento. Talvez mais importante seja, antes de tudo, o saneamento administrativo. O corte nos gastos inúteis. Enfim, uma política patriótica, realista, capaz de rever por completo este problema nacional. Pois eu lhes digo que até há pouco tempo houve uma companhia exemplar no Brasil. A Companhia Paulista de Estradas de Ferro. Aquela sim, era um modelo para a solução do problema ferroviário. Mas o governo de São Paulo se viu obrigado a encampá-lo. E agora, já é difícil prever o seu futuro. Boa qualidade do material rodante, bitola larga, manutenção esmerada, rendimento financeiro, recursos técnicos. Eis o que se espera do sistema ferroviário brasileiro. Economia para o transporte de cargas, segurança, rapidez, conforto para o transporte de passageiros. Eis o único objetivo a ser alcançado. Coordenando as linhas de todos os tipos de transporte, a fim de se obter substanciosa economia. Aproveitando ao máximo os fatores geográficos, deixando o campo aberto à iniciativa privada, o Brasil poderá estabelecer o verdadeiro planejamento dos transportes. O planejamento que consultará exclusivamente o interesse nacional.